Muito bem, meus queridos, voltamos, só que agora, dando aquela continuação do estudo sobre avicultura, nossa aula de hoje nós vamos ficar mais assim, vamos com uma intensidade somente no processo de alimentação dessas aves, o manejo da alimentação e também como é que a gente faz o processo, né, de ampliação do ciclo de contenção. Na aula anterior, nós estávamos falando sobre o ciclo de contenção, né, na recepção dos pintinhos e o controle das campânulas. Mas após, então, o sistema de cria e recria, nós temos que aumentar esse ciclo de contenção, troca de ração e manejo de debicagem. E todo o processo de produção até você diferenciar lá, porque são os dois processos. Os frangos que vão para corte e os frangos que vão para postura. Olhada na tela, meus queridos. Então, olha aí, ó, aula 47.1. 47.1, então, vamos fixar no manejo alimentar, que aí no manejo alimentar vamos falar sobre troca de ração conforme o processo de manejo, direcionando eles ou para corte ou para postura. Manejo sanitário e manejo de produção, ok? Então, quais são as habilidades dessa aula, professor? Estabelecer critérios para o manejo de frango de granja, conhecendo o mercado de derivados provenientes da criação. Então, vamos começar com o manejo alimentar. Lembra do que nós falamos lá para vocês? Primeira fase, cria ou fase inicial, que vai do primeiro dia que eles chegam, só para a gente relembrar, viu? Primeiro dia que os pintinhos, os filhotes chegam até a sexta semana de idade. E aí tem um cuidado com o quê, professor? O bebedouro. Então, para... Cuidado com o bebedouro. Aí, manter os bebedouros iniciais pendurados. É pendurar. Sempre limpos com água fresca duas vezes ao dia. Esse processo vai facilitar, pessoal, que a gente evite, então, né, molhar a cama dentro do ciclo de contenção e favorecer a manutenção, ó, dessa campânula. E os comedouros, professor? Dentro do processo de manejo de comedouros, temos que evitar aí algumas coisas e também auxiliar no processo de manutenção. Colocar finas camadas de ração para evitar não só o desperdício, mas também para que os pintinhos ali ao ciscarem não joguem, né, a ração na cama. Vocês estão vendo que as baias de contenção são baias, não tão, são baias formadas lâminas, essas lâminas que vão permitir com que eles entrem dentro dos comedouros. O comportamento do animal sempre está ligado com o manejo que nós vamos realizar. Então, nem inicialmente, eles estão se adaptando. Então, o que a gente coloca na fase inicial, né? Que é aquele quirela, quirela, que vai facilitar com que ocorra o amadurecimento da moela, né? Vai fazer com que ocorra o processo de calejar aquela moela para quando o frango tiver adulto, captar lá aquela ração, facilitar com que ele ocorra, então, que ele obtenha uma quantidade de ração com os nutrientes necessários para o seu desenvolvimento. Mas, muitas vezes, o setor que você tem que ampliar tem que ir com determinados fatores para evitar o estresse desse animal. Exemplo, aumenta aqui a tela para mim. Olha só, quando a gente vai ver ali, ó, deve-se regular o bebedouro. A regulação desse bebedouro, claro que aí cada lugar depende qual é o equipamento que você utilizou. Para os pintinhos aí, ó, nós temos uma bacia, eles colocam, esse aqui, ó, é o snipper. Esse snipper, eles ficam bicando bem nessa pontinha de metal. Professor, por que se utiliza essa bandeja em vermelho aí, ó? Deixa eu colocar uma outra cor. Aqui, ó, essa bandejinha. Duas coisas, pessoal. Tem a altura, olha aqui para mim. Muitas vezes, esse snipper, ele pode desregular e começar a pingar. E tem que evitar que isso caia na cama. Lembra?
toda a umidade nessa cama, ela tem que ser mantida o menor possível, tá bom? Para evitar a propagação de fungos e bactérias. E aí coloca essa bandeja, porque se ocorrer algum processo que está desregulado, cai nessa bandeja. E também auxilia com que o pintinho possa beber água dessa bandeja. Então tem um processo de regular a altura dessa bandeja aqui, ó, vai ser regulada conforme o desenvolvimento do animal. Ele tem duas opções, você favorece duas opções. Uma para ele tomar água aqui da bandeja e outra, ó, como nós estamos vendo aqui, ele bica bem aqui nessa pecinha de metal para captar a água. Então você está favorecendo o fornecimento de água e evitando que se tiver algum processo de desregular esse snipe, evitar que ocorra gotejamento na cama, ok? Os comedouros já mudam, olha aqui, ó, a posição dos comedouros. Aonde nós temos aqui o reservatório, que você vai fazer sempre, né, para poder uniformizar essa ração, ou pela parte da bandeja, que você faz aquele movimento horário e anti-horário. Aqui nessa parte vermelha, ó, você faz esse processo, isso vai favorecer que ocorra, então, a troca dessa ração e evita que o processo de umidade relativa do ar e também que ocorra o gotejamento pelo bebedouro. Muito importante quando a gente faz esse tipo de regulagem do bebedouro é favorecer que esse animal não se estresse durante o manejo. Então, sempre que a gente está lá falando para vocês, orientando, nos primeiros horários do dia e no final do dia, você faz duas manutenções para resguardar o processo de manejo. Não só alimentar, quando a gente fala manejo alimentar, aí também falamos sobre o fornecimento da água. E aí, a gente para e pensa, prof, e aquele sistema de filtragem? Lembra? A água que é disponibilizada para o aviário não pode ser a mesma água que vem de outro sistema de criação. E tem que ter um filtro para evitar disseminação ou contágio de alguma doença. Porque no aviário, né, a gente faz aquele processo de vacinação dos frangos logo no início, e se tiver algum tipo de contaminação ou resíduos, da onde que você consegue retirar isso? Sistema de filtragem do bebedouro, tá bom? Aumenta aqui para mim, tela. Então, ó, sim, vamos mostrar, deixa eu apagar aqui. Aqui eu tô mostrando, ó, deixa eu voltar. Falamos sobre o sistema do bebedouro, que você coloca, então, o snipper e também a bandeja de contenção. Mas como é que faz esse processo de regular, professor? Sempre tem um ângulo, pessoal, ele fica em 38 a 78, dependendo do desenvolvimento. Isso pega aonde? No dorso do animal. Deve-se regular a altura do bebedouro e comedouro a cada semana, facilitando, então, isso ao acesso da ave. Então, essa manutenção é uma vez por semana até os 21 dias, tá bom? O bebedouro deve estar à altura do dorso e acima da cabeça, caso ele seja um bebedouro de válvula, que é essa válvula que a gente denomina como snipper, tá? Já o comedouro, ele deve ser regulado de altura do papo do animal. Lembra que fica aproximadamente aqui, que é quase o início do peito do animal. Então, manejo sanitário. Aqui é o momento que nós vamos regular o ciclo de proteção. Algumas pessoas chamam de ciclo de proteção ou ciclo de contenção. Ampliação desse ciclo para o restante do aviário. Percebam que deste lado aqui, ó, o aviário já está todo com a cama e também a altura do comedouro. Olha a altura do comedouro e os bebedouros e as campânulas. O ciclo inicialmente protege até aproximadamente a partir do segundo dia de vida desses animais, tá bom? Com 5 a 6 dias, junta os ciclos de proteção ou ciclos de contenção. Com 12 ao 15º dia, toda metade do galpão deve ser ocupada por esse ciclo de contenção. Então, a cada semana,
dependendo da quantidade de animais e ciclo de contenção que você forneceu, sempre é feita a junção de 2 em 2. E fica assim, pessoal. Nós temos, então, aí o preparo inicial até a 6ª semana de idade, com a regulagem não só do comedouro, também com a regulagem do bebedouro. O galpão deve ser totalmente ocupado, no máximo, até o 20º dia. Os comedouros e bebedouros são substituídos automaticamente pelo número e à medida que há alteração no espaço. Então, sempre temos que realizar esse processo 1/3 da área total do galpão. Se esse galpão, então, ocupa 2.000 aves, sempre os equipamentos têm que ficar disponíveis e esses equipamentos, logo após o processo de desinfecção, eles devem estar descansando 1 semana antes do processo de alteração e ocupação por todo o aviário. Então, qual o manejo que nós devemos realizar na hora de ampliar, professor, na ave, quando já está aí no seu 20º dia de vida? É o procedimento de debicagem. Então, a debicagem, ela passa por 3 etapas. Tá? Nessa primeira debicagem, é retirado 1/3 do bico da pintaiada, né? Então, dos pintinhos, como chamam. Primeira coisa, pessoal, aqui para mim. Professor, são 3 processos? São 3, mas muitas vezes os avicultores deixam para fazer esse procedimento no último dia, quer dizer, na última fase. Não faz 3 vezes a debicagem, faz 1 vez só. Só que o procedimento ele deve ser feito conforme o desenvolvimento do animal. Objetivo, professor. Como a ave tem um bico, então ele consegue, a ave, ela consegue selecionar os grãos da ração, os grãos maiores. Isso vai dificultar o processo de ingerir o nutriente completo que está na ração. Seja esses nutrientes para a postura, seja esses nutrientes para o corte. Então é retirado para que a ave não perca essa capacidade de selecionar o grão e pegue o grão uniformemente com a quantidade de nutrientes necessários. Dessa forma não tem competitividade em relação a nutrientes, mas também auxilia para evitar alguns fatores estressantes dentro do aviário, seja ele de postura quanto de corte, tá bom? Dá uma olhada lá na tela, meus queridos. Então, na primeira fase, retira 1/3 do bico, mas presta atenção, esse 1/3 é a área superior. É aqui, ó. Deixa eu trocar. Aqui, ó. É 1/3. É dessa... Ixi! Para aí. Aqui, ó. É dessa área. Essa área aqui, ó. Esse 1/3 é da área superior. Olha como é que vai ficar o bico. Ó, depois, 2/3. Aí, 1/4 é da área inferior. Então, muitas vezes, o produtor rural, né? Na verdade, os avicultores, eles não fazem essa primeira parte de 1/3. Ah, apaga. Aqui, ó, 1/3. Eles já fazem 2/3, já tiram toda essa parte aqui, ó. Tá? E muitas vezes, deixa no mesmo dia, já faz esse 1/4 do bico inferior. Prof, como é que vai ficar a situação dessa ave? Olha como é que o bico... Como é que é o esperado? Desta forma, vai ficar como se fosse uma pá. A ave, dessa forma, ela vai deixar de selecionar o grão e vai pegar de forma uniforme o processo de alimentação e sua nutrição. Nessa foto agora, foi feita uma debicagem inadequada. Vocês veem que foi cortado totalmente o bico da ave, tanto na parte superior como na parte inferior. O que é esperado é que fique desta forma, evitando também, pessoal, que ocorra o processo de calo, né? Ficar aquela ponta rombuda, tem que evitar. E como é que se faz isso? Devido à temperatura. A temperatura do debicador. Tem que tomar muito cuidado com isso.
Já no segundo corte a ser realizado, entre aí a 12ª semana, a forma do bico superior, ele fica com um comprimento aí de 5 a 6 milímetros a partir da narina, ó, muito próximo da narina do animal. Só que tem que, o que eu estou frisando aqui, ó, evitar que ocorra um processo de bolha. E isso, nesse processo, sempre auxilia numa temperatura do debicador. Claro que a posição vai auxiliar muito no processo de alimentação desse animal. Próximo, não vai atrapalhar também o processo de ela conseguir água? Não, porque o fornecimento também continua pelos snippers, ou então pela bandeja de contenção. Dessa forma, ela vai conseguir captar tanto água como vai captar os nutrientes necessários e evita a competitividade entre os nutrientes, principalmente no aviário de corte, tá? Nessa fase, o objetivo também é manter a uniformidade do galpão, além de prevenir e evitar o quê, professor? Evitar que ocorra. Aqui, ó, antes de eu colocar na tela, o animal, quando está dentro do aviário, né, sempre falamos que os manejos devem ser realizados pela mesma pessoa. Sempre são realizados com duas pessoas para auxiliar no processo de manejo alimentar, troca da ração, limpeza dos bebedouros. É, quando, na fase inicial, temos que fazer o revolvimento da cama, ou então retirada de porção daquela cama, se tiver, então, gotejamento com água, vazamento de algum snipper e troca daquela cama. Isso também vai favorecer que diminua o estresse do animal. Levando em consideração que, se a debicagem ficar mal feita, qualquer ferida, qualquer alteração ali dentro, o animal começa a ficar estressado e começa a bicar nos outros. E aí começa, cria feridas e ocorre o ataque. A gente chama assim, evitar o processo social de canibalismo. Aumenta aqui a tela para mim. Então, evitar aí, ó, ou reduzir o canibalismo. Sempre acontece, porque a criação de aves, principalmente na ave de corte, tem a hierarquia, né? O que é feito, professor? Sempre tem que ser realizado o processo de sexagem. Então, ali o que a gente espera sempre é ter fêmeas. Ou então, quando tem uma pequena ou um aumento de redução de machos nesse aviário. E aí pode ter, então, um conflito social entre eles para a demanda da hierarquia dessas aves. Aí começam a bicar. Então tem que evitar isso. Como evitar? Cortando o bico desse animal vai favorecer, não, favorecer não, Jefferson, vai diminuir esse processo de estresse. E evitar também a escolha das partículas das rações. Dentro do manejo, o objetivo é ter um lote uniforme. O que a gente diz com um lote uniforme? As aves estarem se desenvolvendo junto, tendo uma média de peso, tá? E minimizar aí, ó, o que a gente chama de sistema hierárquico social do lote. Desta forma, a gente vai diminuir competição de ração, brigas dentro do aviário. Isso é mais observado, pessoal, quando a gente fala sobre o processo de criação de corte, tá? E aí, ó, não, o que pode ocorrer quando você realiza um manejo inadequado? Quais são os fatores que podem alterar o comportamento desse animal? Um é o manejo errado dessas cortinas laterais. Estão vendo aqui, ó, a cortina? Ela está na metade, não é isso? E o outro lado está totalmente o quê? Baixado. Então, isso vai favorecer com que ocorra uma circulação de ar. Aqui para mim, muitos durante o processo do manejo das cortinas, quando vão realizar o processo de renovação de ar, acho que deve abaixar totalmente a cortina do aviário ou do galpão. Não, sempre você tem que deixar erguida a cortina, aonde ocorre a maior incidência luminosa, e do outro lado que não tem, você baixa totalmente. Esta forma vai fazer com que ocorra, então, a circulação do ar, a renovação do ar dentro do aviário.
E sabemos que durante, do lado de fora não pode ter pessoas andando. Então, por isso que a gente fala, quando você constrói uma instalação do aviário, deve ser em um local da propriedade que tenha menor circulação. E sempre lembrando, utilizando também muros de contenção verde. Ah, você pode colocar aí, né, entre cada galpão, plantar laranja, cítrus. A maioria das vezes você planta cítrus, que vai favorecer também e evitar a passagem ou contaminação de um galpão para o outro e a aeração deste ar. Professor, sobre aquele processo de contenção, né, de baixar as cortinas, ou quando você levanta em períodos chuvosos, o lanternim é só utilizado mais, pessoal, em regiões frias. Mas, claro, que na época de estiagem, eles auxiliam a manter aquele processo de aeração do ar. Mas também tem a umidade relativa, que é muito necessária dentro do aviário. Alguns, né, avicultores fazem a instalação daqueles snippers que permitem, né, a aeração da gotícula de ar, diminuindo, então, aquela intensidade de calor e abafado. Alguns produtores já não gostam de utilizar porque requer um pouco de mão de obra para poder evitar o processo de gotejamento. Então tem que tomar muito cuidado com o quê? Manutenção dessas instalações. O processo de manutenção das instalações, dos equipamentos utilizados, ainda mais se você utilizar comedouros semiautomáticos, né? Que a gente vê aqui, na maioria das vezes, são os comedouros que nós mesmos temos que fazer manualmente a renovação da ração. Mas os comedouros automáticos têm que tomar muito cuidado com a manutenção para não desperdiçar a ração, porque se cai na cama do aviário, isso vai fazer com que as aves comecem a ciscar à procura da ração. Isso, se ficar movimentando, porque movimentando a cama ela tem que ficar compacta na hora que você faz a homogeneização do aviário. A compactação vai fazer o quê, professor? Que retira o oxigênio dessa cama, retira o oxigênio da cama, impedindo que ocorra, então, o processo de fermentação ou o processo de desenvolvimento de micro-organismo, porque ela vai absorver as fezes desse animal, que é um fezes misturada com urina. Então, se tiver a cama bem compactada, vai favorecer, então, que ocorra, então, um bom desenvolvimento daquele lote. Se o animal começar a ciscar aquela cama, vai ter aquela troca de oxigênio, e aí sim, se tiver um snipper desregulado, vai favorecer o desenvolvimento de micro-organismo. Então, todo o processo de manutenção do equipamento vai favorecer o sucesso até o desenvolvimento de todo o lote. Aumenta aqui a tela, por favor. Melhor viabilidade do plantel. O que é uma viabilidade do plantel? A aquisição das aves não apresentando suscetibilidade a doenças, diminuindo infecções virais, diminuindo infecções bacterianas. Então, essa viabilidade do plantel, dentro do cronograma inicial para a criação, é esperado o momento que você retira todas as aves que vão ser levadas ao abatedouro e faça o processo de higienização. Essa viabilidade também pode ocorrer durante o processo de descarte de alguns animais. Esse descarte, pessoal, está sempre relacionado à segunda fase aqui da criação, que é a fase de recria. Lembra? Primeiro, lá na sétima semana até a 17ª semana de idade, nesta fase é realizada a pesagem manualmente de todo o lote. Deve-se definir um dia para realizar esse processo e deve ser realizado no mesmo horário. Então, aqui para mim. Por exemplo, né, nós estamos lá antes de você realizar esse processo de unificação do lote. Ou então quando você vai realizar o processo de debicagem. E depois, quando você vai realizar o processo de recria, você vai pegar uma porção desse lote e fazer a pesagem dele, uma média dessa pesagem, para verificar a uniformidade dessa granja, a disponibilidade também, quer dizer, disponibilidade não, a
viabilidade do lote. Com isso, você consegue verificar a quantidade de ração que você disponibiliza na cria, recria e também no lote para postura. Aí sim chega a fase de você colocar no galpão para corte e levar para o galpão para postura. Muitas aves nesse momento são descartadas. Por quê, professor? Não alcançam peso, o peso mínimo, quando a gente se trata de ave para postura. A ave para postura, ela deve estar em uma determinada fase do seu desenvolvimento, onde ela vai sair do galpão e vai ficar dentro de um alojamento, onde, dentro de uma grade, quer dizer, de uma gaiola. Cada gaiola vai comportar aí no máximo de 5 a 6 aves, dependendo da espécie que está sendo utilizada. A Lyxussex, que é a mais utilizada para postura, mas também temos outras raças, dependendo então da precocidade do animal. Lá na tela, meus queridos. Vamos só voltar aqui na fase de produção. Antes de falarmos aqui da fase de produção, que essa fase é onde a gente tem a fase de recria do galpão, quando ele é totalmente ocupado, é nessa fase que eu estava falando para vocês. Realizar o processo de substituição, não só dos comedouros, mas também como bebedouro, de acordo com a fase de criação. Os comedouros iniciais, eles não ficam pendurados. Os comedouros iniciais, eles ficam disponíveis no chão. Aqui, pessoal. Então, quando a gente fala sobre disponibilidade desses comedouros, é sempre de forma a você manusear o comedouro de acordo com a altura do animal e também de acordo com o bebedouro que está sendo utilizado na fase de criação. Prof, então cada vez que ele vai se desenvolvendo, os equipamentos já devem estar dentro do galpão, devidamente higienizados e protegidos, é claro, né? Para que não ocorra processo de contaminação durante o manuseio da troca e a substituição. Muitos são utilizados canos, né? Ou então mangueiras adaptadas para fornecer a água. Mas sempre todo o processo é da instalação hídrica que está em suspensão. Então tem aquele mecanismo de você colocar todo o processo hídrico em cima do teto e regular ele conforme a necessidade. Os comedouros já não tem como serem desse jeito, pessoal. Tem que ser o processo de montagem. E antes de disponibilizar, que você uniformize o galpão, tem que disponibilizar todos os equipamentos para não causar o estresse nessas aves. Então, sempre diminuir as atividades de forma de forma gradativa. Cada vez que você vai aumentando o espaço do galpão, ela tem que ser de forma gradativa. E aí sim, você vai disponibilizando todos os equipamentos conforme a necessidade das aves e a altura que elas se encontram, ok? Aqui na tela. Por exemplo, quando nós estávamos falando sobre a altura dos bebedouros, muitos desses bebedouros, quando você vai fazer a regulação desses bebedouros, você tem um sistema que já está acoplado. Olha ali, ó. Deixa eu apagar essas marcas que eu fiz. Ó, o sistema acoplado. Aqui nesses bebedouros, ó, com mangueiras, deixa eu colocar a cor preta. Ó, desta forma, auxilia você também a fazer as medicações necessárias quando você tem que fazer uma intervenção medicamentosa. Aí sim, você já faz isso para todos os bebedouros. Aí esse sistema é melhor do que o sistema de snipper. Porque no sistema de snipper, você tem que ter a porção que... A bacia de contenção. Deixa eu mostrar a bacia de contenção. Quando você faz o sistema de snipper, você tem essa bacia de contenção. Cadê, Jesus amado? Que é o manejo sanitário. Olha, você tem a bacia de contenção desses bebedouros. Mas o sistema que você utiliza para conseguir
se necessário, realizar aí um problema de diarreia nessas aves ou um tratamento devido a uma infecção viral ou uma infecção por bactérias, você já consegue dentro da caixa, dentro do recipiente da água, distribuir o medicamento uniformemente para essas aves. Isso vai facilitar e evitar também um manejo sanitário preventivo. Aqui para mim, professor, manejo sanitário preventivo. Duas coisas são necessárias para que isso ocorra. Quando você está fazendo os manejos, né, no comedouro, no bebedouro, ou você está realizando, comedouro ou bebedouro, e você está realizando ali um nivelamento, dependendo do sistema hídrico que você usa, sempre observar o comportamento desse animal, ver, observando também na cama se tem alguma mancha, né, suspeita de diarreia ou apatia desse animal, para que você faça, então, uma intervenção preventiva. Aves que têm comportamentos apáticos, separar do restante do lote e deixar em observação. Essas aves em observação vão ser uma indicação de uma possível infecção dentro desse seu galpão. E aí sim, você entra com algum medicamento. E esses medicamentos, quando você faz a utilização desses bebedouros, que são bebedouros não por snippers, mas estão ligados entre mangueiras, eles têm uma caixa. Nessa caixa você faz a distribuição do medicamento. Muitas vezes não há necessidade de você fazer de forma geral. A metade do galpão só vai receber essa medicação. Ou então na hora que você faz a separação dessas aves para ver se você consegue conter ou prevenir qualquer problema de infecção. E isso se tratando de um manejo sanitário. Claro, pessoal, que aqui, né, a gente fala de forma geral, mas sempre estamos pedindo então, para você entrar em contato com um técnico, um zootecnista, para fazer uma avaliação de qualquer alteração dentro do lote, para saber especificamente qual é o tipo de infecção que pode estar ocorrendo. Porque assim, dessa forma, o medicamento, na maioria das vezes, quando se utiliza medicamento à base de antibióticos, aí tem que fazer uma análise específica do tipo de bactéria que está ocorrendo ali para fazer essa intervenção, tá bom? Lá na tela, meus queridos, manejo sanitário. Ok, já falamos do processo de debicagem e o processo de, a última fase, né, que é a terceira fase do processo de produção. Professor, aqui para mim, a terceira fase do processo de produção é quando a gente já faz, então, essa separação do galpão para corte e do galpão para a postura. Mas desse assunto aí, meus queridos, ó, é para o nosso próximo encontro, tá bom? Daqui a pouco eu te volto para a gente fazer aquele bate-bola, jogo rápido, e aí a gente volta com um novo assunto para vocês. Tchau, tchau.